Uma vez que muitas das mudanças na era moderna ocorreram no dilúvio, esse período da história da vida é referido como a época antediluviana, isto é, antes do dilúvio. Um tipo de diferença na época antediluviana era as comunidades destruídas no dilúvio, que nunca mais se desenvolveram. A diversidade e disparidade de organismos antes do dilúvio devem ter sido maiores do que as observadas no presente. Em termos de comunidades, a pesquisa até agora revelou apenas algumas das comunidades que nunca mais foram vistas após o dilúvio. É até difícil reconstruir essas comunidades a partir de fósseis e achados arqueológicos. Os estágios iniciais do dilúvio foram tão destrutivos que pouquíssimas comunidades foram preservadas intactas. Muitas comunidades precisam ser reunidas a partir de evidências amplamente dispersas. Dinossauros e gimnospermas, isto é, plantas que produzem sementes em caules nus ou estruturas cônicas, mamíferos e angiospermas, isto é, plantas com flores, provavelmente dominaram comunidades em outros continentes. Na costa dos continentes, em fontes termais oceânicas, outra comunidade antediluviana envolveu bactérias que construiriam florestas de estromatólitos em forma de cogumelo, construídas com camadas alternadas de sedimento e compostos orgânicos. O mundo antediluviano também parece ter diferido em seu clima. Sugestões do registro fóssil sugerem que o mundo antes do dilúvio era mais quente. As zonas tropicais, subtropicais e temperadas eram provavelmente mais amplas do que são atualmente, e os polos provavelmente não eram frios. Camadas de gelo e regiões polares inóspitas provavelmente não existiam antes do dilúvio, e essa geleira toda muito provavelmente é parte das águas do dilúvio, que congelaram após a grande mudança de temperatura. Era uma grande floresta antes da separação dos continentes. Isso foi provado através de fósseis, tanto de animais quanto de árvores fossilizadas lá.